O meu almoço tem qualidade e sabor de casa todos os dias. E o teu? Ainda não veio para o Restaurante Carmelo? Então agenda aí, Rua Flores da Cunha, número 150, bem no centro da cidade. E se quiser, peça sua vianda por telefone 99799-8770. Um estranho peixe foi pescado na Lagoa dos Patos em Itapes. Conforme os pescadores amadores, o animal, que tem esse formato estranho e pele gelatinosa, parece ter mãos, com unhas nas laterais. A espécie até o momento não foi identificada, mas as fotos foram enviadas por colaboradores para biólogos e técnicos em pescado para identificação. Se você já viu ou conhece espécie parecida, deixe seu comentário abaixo.